O primeiro passo é limpar toda a superfície para não prejudicar na aderência do produto. O segundo passo é aplicar um promotor de aderência ou um primer na superfície que vai ser modificada. Eu estou utilizando a Smart Resina. Vou aplicar apenas uma demão e esperar aproximadamente uma hora para secar para poder continuar o trabalho. O próximo passo é aplicar o cimento queimado. A composição da massa permite que fique com aquele efeito brilhante, como se fosse um espelho. A aplicação desse produto é feita de 3 a 4 demãos. Parece ser muito, porém as camadas entre elas são bem finas, então isso faz com que o produto tenha um ótimo rendimento. Não se preocupe se ficar com uma aparência muito clara, porque logo em seguida vem preenchendo com as outras demãos. Outro detalhe importante de ser mencionado é que você pode espalhar a massa de várias maneiras. Eu comecei espalhando com a desempenadeira, mas eu gosto de finalizar o acabamento com a espátula de silicone, mas fique à vontade para fazer do jeito que preferir. Finalizada essa primeira parte de passar a massa, agora nós vamos para o acabamento. Para utilizar a lixadeira para esse tipo de efeito, é importante usar uma interface que serve para reduzir o impacto da lixa na superfície. E a lixa que eu vou utilizar é a lixa automotiva número 400, também da Mirca. Esse primeiro lixamento é importante para nivelar a superfície, pois às vezes acaba ficando excesso de massa e isso atrapalha muito no resultado final. E olha como já está ficando somente com o primeiro lixamento usando a lixa 400. Para dar continuidade no serviço, vamos aumentar o número da lixa e para fazer o restante do lixamento, eu vou utilizar uma esmerilhadeira que possui uma rotação maior, ou também você pode utilizar uma politriz. Agora eu estou utilizando a lixa número 1000 e olha como já dá para ver a diferença do espelhamento. Parece até brincadeira, né, pessoal? Mas vocês viram que eu não utilizei nenhum produto especial para dar brilho. Somente com essa massa eu já consigo dar esse efeito. E para finalizar com chave de ouro, vou dar um toque dourado na minha pintura e para isso eu vou utilizar a pasta metalizada também da mesma linha da LT Shine. E tudo que você não tem agora é limite. Aqui você pode soltar a sua imaginação e despertar aquele artista que está aí dentro de você. Você pode criar vários tipos de efeitos, nuances diferenciadas e únicas do seu jeitinho. Para fazer esse efeito, você pode utilizar um pincel e também uma esponjinha para deixar um leve esfumaçado nas linhas. Se você quiser ir para um lado mais realista, você pode buscar inspirações na internet de vários tipos de efeitos naturais e assim você consegue ter várias opções para finalizar o seu trabalho. Lembrando que se você não quiser finalizar com os veios dourados, não precisa, porque o próprio efeito do cimento queimado já fica bem bonito. Essa pasta metalizada seca muito rápido, então você consegue terminar o trabalho com mais agilidade. E uma outra coisa bacana que já vou dar essa dica para vocês, é caso vocês errem em alguma linha do desenho, dá para tirar com um pano úmido antes do lixamento. E para fazer o último lixamento, eu vou trocar para lixa 3000. Pessoal, todas as lixas e os acessórios utilizados nesse vídeo estão disponíveis na mesma loja para facilitar ainda mais a nossa vida, porque assim a gente não precisa ficar procurando em outros lugares, o que é muito bom, porque sai tudo na mesma compra e paga só um frete. Pessoal, olha que incrível ficou o resultado final desse painel, um cimento queimado espelhado com veios dourados que deixou com uma cara super elegante. Então essa é a novidade no mercado da linha LT Shine. Agora me conta aqui nos comentários se vocês gostaram desse resultado. E eu posso confessar uma coisinha aqui no final do vídeo para vocês, que essa é a primeira vez que eu faço esse efeito. Então se eu conseguir fazer, vocês também conseguem. Um grande beijo, pessoal. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo com mais dicas legais. Tchau, tchau!